das maravilhas, tão cheia de graça e de luz. Quem é essa, bendita entre as mulheres, menina dos olhos de Deus? Quem é essa, de coração imaculado, estrela da evangelização? Quero ouvir, é Maria. É Maria. Quem é? É Maria. É Maria, mãe do meu Senhor. É Maria, mãe de todos nós. Todas as gerações chamarão de bem-aventurada. Quem é essa que intercede por nós, mãe da igreja, rainha da paz? Quem é essa que nos mostra a salvação, que nos leva a Jesus, o único caminho? É Maria. Vamos lá em cima? É Maria. É Maria. É Maria. É Maria. Mãe do meu Senhor. É Maria. Mãe de todos nós. Agora eu quero ouvir numa só voz, num só coração, numa só alma. É Maria. Vamos lá em cima. É Maria. É Maria. É Maria. É Maria. É Maria, mãe do meu Senhor. É Maria, mãe de todos nós. É Maria, mãe do meu Senhor. É Maria, mãe de todos nós.